Ausculta pulmonar, aluna Vitória Gonçalves Valério. A ausculta pulmonar é uma técnica de exame físico utilizada pelos profissionais da saúde para identificar os ruídos pulmonares, geralmente usando um estetoscópio. Os sons normais são o traqueal, o brônquio, murmúrio vesicular e o broncovesicular. Os sons anormais têm os descontínuos, que é os estretores finos e grossos, roncos, sibilos e estridor, sopros e atrito pleural. O traqueal, ele é audível na região de projeção da traqueia, no pescoço e região externa. O brônquio é audível na zona de projeção dos brônquios de maior calibre na face anterior do tórax, nas proximidades do externo. O murmúrio vesicular é parte do tórax, são causados pela turbulência do ar circulante. O brônquio vesicular é características do som brônquio com o murmúrio vesicular. São a junção dos dois. Os sons anormais, os estretores finos e grossos, são representados pelos estretores, ruídos audíveis na inspiração ou expiração. Os roncos e sibilos, eles em geral são múltiplos e disseminados por todo o tórax quando provocados por enfermidades que comprometem a árvore brônquia. O estridor é um som produzido pela semiobstrução da laringe ou traqueia. Os sopros, em certas regiões torácicas, no dorso, traqueia e região interescapular. O atrito pleural, em condições normais, os folhetos parietal e visceral deslizam um sobre o outro. Então, para fazer a ausculta pulmonar, iremos precisar de um esteto e o paciente, de preferência sentado, né? Pode ser na maca, onde tiver. E aí, eu fiz aqui a numeração. A ausculta, ela sempre vai ser cruzada. Por quê? Porque a gente precisa ter uma comparação de sons, começando aqui do infraespinhal, né? Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu vou fazer a ausculta em toda essa região que está demarcada. Então, o primeiro... Pode pausar. A primeira ausculta são os sons normais. Inspira e expira. O próximo som é sibilos. O próximo som são os crepitantes. O próximo som é o estridor traqueal.